Você pode pensar por um pequeno momento que o que você sente hoje é sentido por pouca gente no Brasil. Que a sua ansiedade e seus medos com o presente e futuro do país são apenas seus e de poucos conhecidos. Que o horror com tanto descaso com a vida dos mais pobres e com tanto discurso de ódio sejam sentidos só por você e mais alguns. Mas isso não é verdade. Somos 70% do Brasil. Somos 70% de brasileiros e brasileiras que não aceitam que ninguém seja deixado para trás em meio a essa terrível pandemia. Somos os 70% que apoiam o isolamento social para vencer o terrível inimigo invisível, o vírus que mata tanta gente. Somos os 70% que acreditam na ciência, no conhecimento, na luz das ideias e não em mentiras repetidas à exaustão, e nem que a Terra é plana. Somos os 70% que sabem o valor da Amazônia para todo mundo e para a gente que virá depois de nós, e não dos desmatadores e daqueles que a querem apenas como dinheiro. Somos os 70% que não aceitam chantagens e ameaças antidemocráticas. Somos os 70% que mantém vivo na memória e no coração o horror a ditaduras, o horror a ditadores. Somos os 70% que querem um país para todos e não somente para os bem-nascidos. É chegada a hora de transformar os 70% em uma força viva, de somar a sua indignação com a de tantos, de fazer valer os 70% que somos e que dizem sim à vida, e enfrentar a falta de humanidade, enfrentar a marcha da insensatez, até que a ameaça não mais ameace ninguém. Lembre-se, você não está sozinho. E somos 70%. Somos 70%. Nós somos 70%. Somos 70%. Somos 70%.